Vou aproveitar, eu vou, na verdade, assim, horta, verduras e legumes, né? Principalmente verduras, o que que acontece? Legumes também. Na época do verão forte, mais ou menos entre novembro a março, eu costumo não plantar coisa de canteiro, porque aqui em São Paulo dá essas pancadas de chuva, e quando dá essas pancadas, toda aquela terra que você tratou durante muito tempo, com carinho, adubando, material orgânico, a chuva leva tudo embora, serviço perdido, né? Sem dizer a degradação que causa, que essas terras vai e vai até um riacho, até um lago, vai assoreando. Então a situação piora um pouquinho mais. Então tá aqui, ó. Essa é uma área que eu uso para fazer horta, né? Então tá aqui, ó. Os matos tudo grande. Eu passei herbicida nesse período uma, duas vezes, se não me engano, para ter essa cobertura morta, né? Senão o capim cresce muito, fica muito fibroso, né? Então eu vou fazendo essa manutenção, inclusive. Deixo o capim crescer, vendo? Soltar a sementeira, que estão soltando a sementeira, para ano que vem continuar brotando, né? Toda essa área aqui, que agora está cheia de mato, eu vou começar a levantar canteiro. Aqui mais uma área, né? Que eu vou fazer canteiro. Na verdade já tinha, né? Agora deixei o mato crescer. Agora eu vou começar a trabalhar. Ah, mais um detalhe, né? Às vezes tá assim entre frutífero um canteiro, porque é uma área que literalmente é um pouco desperdiçado, né? E o canteiro, quando você planta verduras e legumes, é uma coisa assim que você trata muito a terra. A terra tem que estar em boas condições, né? E com essa movimentação da água, principalmente, né? Com a chuva, os nutrientes que fica nos canteiros, que entre as árvores, as frutíferas aproveitam, que vai no sistema radicular. Então, esse é um dos motivos que eu aproveito para colocar no meio de frutífera, canteiros lineares, dá mais trabalho, né? Só que o aproveitamento dos nutrientes é melhor. Eu não sou assim entendido nesse assunto, né? Nessa linha que eu trabalho, né? Mas essa questão de colocar canteiro no meio das plantas de frutífera, né? Dá mais mão de obra, é uma coisa mais caseira, né? Mas assim, é alguma coisa parecida com hoje em dia também umas palavras de moda, a permacultura, né? Permacultura é justamente isso aí. Você integrar as culturas, a linha, fazer uma coisa permanente. Então, esse permacultura é mais ou menos esse o significado. Você vai integrando as culturas de uma forma permanente, né? Então, essa distribuição é diferente do outro sistema que o pessoal coloca uma monocultura, né? Então, seria mais ou menos isso. Mas eu estou falando pelos conhecimentos que eu ouço falar o que significa. Mas, sem querer, a gente acaba fazendo mais ou menos coisa parecida. Olha, gente, tombar terra, preparar canteiro, não é para nada não, mas é um serviço assim, relativamente pesado, porque você faz muita força e que nem agora você consegue fazer só no tempo bom, digamos assim, né? Que se estiver chovendo, terra totalmente molhada e vira barro. Só tem que fazer com a terra mais ou menos úmida. E o sol está queimando, que soa até que os vírus vai tudo embora, né? Tá calor, tá calor. Então eu vou preparar bastante. Assim, o suficiente para preparar alguns canteiros. Mas acho que eu vou até dar uma paradinha agora, porque inchadão. Aqui, ó. Ferramenta de trabalho. É isso aí. Acho que até eu vou dar uma paradinha, tomar uma água. O negócio aqui tá pesado. Depois eu continuo. Bom, eu já terminei, né? Em outros dias. Acabei de fazer tombar terra, preparei o canteiro, fiz o alinhamento dos canteiros certinho, defini o espaço, né? E adubei também, né?
Então, joguei um pouco de calcário. Aqui é uma área que eu já venho trabalhando, então não precisa jogar muito calcário. Então, joguei um pouquinho de calcário, esterco de galinha, mais uma compostagem que eu tenho aqui, e um pouquinho de esterco adubo químico. Né? Então, eu fiz esse mix, né? E não é grande quantidade não, porque é local que já trabalho e a terra está mais ou menos equilibrada. Sim, não tem nada demais, né? Mas é bonito ver, tá tudo preparadinho, e mais bonito na hora que tiver maior, né? Mas eu vou mostrar aqui como é que ficou cada canteiro. Esse canteiro aqui, ele ficou só de rúcula. Então eu optei em comprar muda ao invés de colocar semente, que rúcula tem uma germinação boa, né? Mas a muda está mais barato e se ganha pelo menos mais de 30 dias, né? Então isso é muito interessante. Eu paguei agora, acabei de pagar 7 mudinhas por R$1. Então compensa. Porque o envelopinho de semente já custa R$2, R$3, R$5, dependendo do local. Esse segundo canteiro aqui, nessa parte que estão vendo a terra crua, eu plantei cheiro verde, coentro, né? Aqui, nessa parte que a terra está crua. Crua quer dizer assim, não tem muda, né? E mais lá na frente, tem uma fileira de cebolinha. Também cheiro verde, né? Também a mesma coisa, cebolinha já tem uma germinação um pouco mais difícil e comprar muda é uma ótima opção, porque já vem pronto e já ganha esse tempo, sem dizer que cebolinha, a germinação dela é um pouquinho mais difícil. Esse outro canteiro aqui está com muda de escalora, também comprei muda pronta. Escalora também, quando você faz sementeira, ela brota bem, né? Aqui, ó. Então a escarola tem a opção de ser salada verde, né? Ou então dá para fazer refogado também. E aqui outro canteiro, né? De alface crespa. Aqui, ó. Também optei tudo plantar em muda. Se ganha tempo também, né? E o preço também compensa. Agora, quanto à questão da adubação, todos utilizam a mesma adubação. Então, não há necessidade de alguma correção específica, né, para um para outro. Não, do jeito que eu fiz, ela está ótima. Aqui. Então, verdura, assim, ele é bom porque tem um ciclo rápido, né? E serve para acompanhar qualquer tipo de prato, alimentação, né? Mais ou menos na casa de 30, a partir de 30, 35 dias, eu já vou ter alface, já vou ter rúcula, que é um pouquinho mais antecipado que a alface. A escarola demora um pouquinho mais. E o cheiro verde, né? Nessa casa de 35, 40 dias, tanto a rúcula, tanto a cebolinha já vai estar ótimo para colher.